café da manhã do menino. Essa tapioca aqui é uma delícia. Tem orégano, queijo, tomate. Agora olha a vista. Servidos? Coitado da folga aqui, sentado na recepção do hotel. Andrezinho dançando carpinteiro. Alicinha dando oi pra vocês. E olha que a vista. A vista maravilhosa. Resolvemos ficar aqui curtindo essa praia, esse piscinão natural aqui em frente ao hotel, em Barra de São Miguel. O pessoal tá ali de boa, sentadinho, batendo papo. Gente, nós vamos aqui. Como lá em Maragogi a gente tem um caminho de Moisés, a gente apelidou esse aqui caminho de Abraão. Eu e a Alice, olha aqui, vamos aqui no caminho de Abraão. É aqui, tá vendo onde aquelas pessoas estão? Mas a água ainda não, a maré não abaixou muito pra ver ele. Não sei se dá pra ver na filmagem, mas caminho que tem um banco de areia, a gente anda e a água não fica funda. Por enquanto estamos no fundo, né, Flor? Mas a partir de agora a gente pega um caminho aqui. Achamos o caminho. Ai. Pronto, estamos no alto. Deixa eu filmar a Flor. Olha onde a água está na Alice. Ali tá a praia e a água tá lá no joelho dela. O que você tá achando do caminho? Chegamos aqui, acho que por enquanto eu acho que é por aqui o fim do caminho. É. Para. Olha lá, ó. Praia tá ali, nós estamos aqui no raso. O pessoal do lado aqui não dá pé. A gente tá bem no caminho. Finalizando aqui mais um dia em Barra de São Miguel, nesse cantinho. Olha o cantinho que os meus nenéns acharam. Nosso hotel. Mas tá fresquinho, tá um ventinho até frio, né, Alice? Você tá sentindo frio? Ah! Ah! Late coração, cachorro, late coração. Ah, late coração, cachorro, late coração. Ah, pessoal,
essa pizzaria aqui, Fornaria Pizzaria, foi a grata surpresa que nós encontramos aqui. É um ambiente super agradável, um preço bastante acessível de pizzaria. Aqui nós temos o cardápio. Olha só aqui para vocês verem. E o legal é que o nome das pizzas são os nomes dos lugares aqui perto. Então você tem Jaraguá, Pajuçara, são nome de praias aqui. Pratagi, Gunga, Mundaú. E é uma delícia a pizza aqui. Olha só como é o ambiente. É um ambiente requintado. É um ambiente calmo, que tem uma música ambiente maravilhosa. Então nós fomos surpreendidos com esse local aqui. Para ser uma cidade do interior, aqui de Alagoas, aqui foi uma surpresa muito boa. A pizza sai em menos de 10 minutos. É bem rápido. E aquela pizza estilo italiana mesmo, da massa fina, massa crocante. Muito gostoso, vale a pena. André na sinuca, ele não enxerga a mesa. Ele vai no rumo, mas ele não enxerga as bolas na mesa. Vai, Nayara, dá uma tacada, mestre, aí. Nossa, quase que errou tudo. Isso que estão as 30 bolas na mesa. Ó, o Dede tá tentando acertar a branca, ó. Ih, ele tá na frente. Pera aí, Dede, deixa a mamãe. Ih, ele atrapalhou. A Alice arrumou uma amiguinha. Tá jogando basquete, Alice, ó. Que legal. Aqui tem pula-pula. Ó, tem duas cestas para elas acertarem. Alice, joga uma bola para eu filmar você fazendo uma cesta. Vamos ver, Alice. Vai, Alice. Ó, quase! Na trave! A amiguinha dela, na trave! Aê! Acertou a amiguinha dela. Tem ping-pong. Ó, o Dé... A Nayara não dá conta. O Dé acho que dá, mas a Nayara... Preparou e ficou no preparo. Como faz? Eu vou te mostrar. Olá, pessoal. Eu tô aqui na praia de Barra de São Miguel, em frente ao hotel. Eu não sei se vocês conseguem ver o tanto que essa água é transparente. Vou mostrar aqui. Ih, é uma delícia. Muito boa. Muito legal! Gente, ontem a Alice perdeu um pet, um abelhinha dela que ela ganhou da tia. E olha aqui, gente! No outro dia, achei! Ou seja, isso aí ficou embaixo do mar, porque a maré sobe até aqui, ó. Até essa parede aqui a maré sobe. Isso aqui ficou embaixo do mar. E consegui achar. E a vó Solange, com o boné do jeitinho goiano, achou. Goiano é demais! Uhul! Tem umas coisas tão simples que a gente faz e dá certo. Nós compramos essas boias para os meninos. Olha a alegria deles na boia. Eles ficaram aqui um tempo no mar porque estão de boia, senão eles enjoam rápido, querem sair. Mas aí olha que massa.
coisa que vale a pena, gente. Às vezes não presta atenção em algumas coisas, faz toda a diferença. O que, que você achou dessa boia, Fleury? E você, Dé, mostra que o senhor é da Homem-Aranha. Cadê o rosto do Homem-Aranha? Você tá feliz? A água é tão transparente que você vê o vento dela. A outra fica à vontade na boia. O piscinão aqui, até lá, ó, por mais um meu sobe pra frente, ele vai lá. Meu pai e minha mãe estão ali, só que eles estão sentados, de joelhos. Então é muito raso esse aqui. Esse aqui é um paraíso completo. E é massa ficar vendo as ondas batendo esse paredão de corais. Muito bonito. Era na Alice? Vem, Malaia! Dá um olho aqui pra mamãe. Olha aqui. Olha pra cá! Olha aqui! Olha aqui pra mim! Edê! Então, agora nós vamos almoçar. O Dé já tá no carrinho com os Pringles dele. E bem aqui em frente ao hotel, já tem uma hamburgueria. Só abre à noite, né? Mas já tem aqui, logo após a hamburgueria, já tem a sanduicheria, que depois já tem a creperia, que em frente já tem a pizzaria. Então é tudo muito bom. Olá, pessoal, viajantes! Hoje à noite vai ser de Vila Niquim. Aqui é um restaurante, um ambiente muito agradável, pertíssimo do nosso hotel. Inclusive, eu não sei porque tem aqui o emblema do nosso hotel. Não sei qual que é a parceria que ele tem aqui, mas tá aqui, Village Bar Hotel. Vila Niquim. Vou mostrar para vocês o ambiente. Um lugar muito aconchegante. A gente entra aqui. Tem música ao vivo. Uma música de muito bom gosto. Aqui nós temos lounges, um ambiente super agradável. Você pode ficar enquanto escuta a música, espera, toma um drink, espera a sua comida. Aqui nós temos os barquinhos para as crianças, olha que massa. E temos o espaço Amaru, que é onde as crianças ficam. Olha que legal. Olha o Dé no balanço. Tem pula-pula. Tem essa estrutura de madeira. Tudo muito bonito. Gangorra. E ali nós temos o pessoal já sentado, escolhendo o nosso jantar. E aqui é massa que nós, adultos, podemos subir nessa estrutura aqui. E você sobe para o piso da mesa de restaurante. Aqui tem uma casa na árvore. Muito bem estruturado. E aqui um ambiente super agradável. Olha que bonito. Nayara, o que, que você achou aí do cardápio? Ai, tem opções para 4 pessoas, para 2 pessoas, para 1 pessoa, para kids. O preço não tá tão diferente dos outros lugares, não, né?
Olha aqui pra vocês verem. Filé parmegiana higiena pra duas pessoas, R$89,90. Prato com fruto do mar, peixe, quanto que tá em média? Pra duas pessoas, um prato de peixe tá em torno de R$110, R$190. É muito bom preço, tá? Tudo proporcional ao que se pratica aqui. Ali sim, empurrando o Dé. Ela cuida direitinho do irmão dela. Ela fica lá fazendo ele se divertir.